Fala, drumanos e drumanas. Meu nome é Leonardo Germano. Opa, esse microfone sempre quer me atrapalhar, quer me derrubar. Vamos lá para mais um vídeo. Como vocês puderam ver no título aí, eu vou mostrar para vocês aqui na íntegra como eu faço para tirar as frases dos grandes bateras que vocês veem aqui no canal. Bom, muita gente me pergunta sobre isso, mano, pelo amor de Deus, como é que você consegue e tal? Eu vou mostrar para vocês um pouco do método que eu utilizo, tá bom? Funciona para mim e eu espero que funcione para vocês. E aproveitando também, vamos aprender uma frase muito bonita do Alexandre Frininho, que é essa daqui, ó, se liga. E lembrando, o pacote 50 frases está disponível mais uma vez, tem uma galera comprando, pedindo, então eu estou liberando mais uma vez os 50 frases lineares. Se você quer evoluir nas suas frases, então me chama no número do WhatsApp que eu vou deixar aqui fixado no primeiro comentário. Vamos trocar ideia, apenas R$ 50, você vai ter 50 frases para estudar aí e crescer o seu vocabulário musical. Frase muito bonita, né? Esse é um vídeo do Fininho no Batera Clube, já tem 3 anos esse vídeo, mas eu vi essa frase esses dias, achei muito legal, falei, bom, vou tirar ela e vou mostrar para a rapaziada como é que funciona esse processo. Primeiro, o que que a gente precisa identificar? Quantos tempos tem a virada? Identificou o tamanho da virada em quantidades de tempos, nós vamos identificar qual a figura que está sendo usada. Então, vamos lá, eu vou colocar para tocar aqui a virada do Fininho e a gente já vai ver isso. Lembrando, uma ferramenta que eu utilizo do YouTube mesmo, que tem nas opções aqui, é diminuir o andamento da a velocidade do vídeo. Então, aquela velocidade está em 0,75, que é uma velocidade a menos da original. E assim eu consigo identificar mais fácil, né, as contagens e tudo mais. Então, vamos lá. Ó. Ó, a virada vai vir agora. Um, dois, três. Opa, então a gente já viu que ela começa um pouquinho antes do 3, ó. Vamos de novo aqui, eu vou voltar só um pouquinho. Seguindo a contagem, ó. Um, dois, três. Então, já descobri da onde ele parte com a virada. Então, ela parte do tempo 3, vamos ver até onde ela vai agora para a gente ver quanto que está durando essa virada no total. Um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um. Então, nós vimos que ela começa no tempo 3 e termina no tempo 1 do outro compasso. Então, nós temos aí um compasso e meio de virada, um compasso e meio de virada. Então, nós temos o tempo 3, tempo 4, 1, 2, 3, 4 e ela termina. Então, são um total aí de 6 tempos de virada, totalizando um compasso mais 2 tempos. Beleza? A figura que ele está utilizando aqui, eu já pude perceber, é a figura de fusa. Tá bom? Por mais que tenha algumas alteradas, né, no lance das fusas, a figura base é parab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 
bumbo, caixa. Tom 2 e tom 1, direita e esquerda. Dois surdos, esquerda e direita. Então, ó, bumbo, direita e esquerda, bumbo, esquerda e direita, bumbo, esquerda. Certo? Juntando a primeira e a segunda parte, vai ficar assim, ó. Na terceira parte, terminando na segunda, você vai dar a caixa, né, que acaba a segunda parte, vai dar um tempinho, aí vai fazer isso aqui, ó. Tom 2, surdo, caixa, caixa. Três tom 1s, dois bumbos, caixa e caixa, esquerda, direita. Então, tem essa diferença aqui, né, você faz só pá, pum, pum, pá, pá, pum. Aqui, na verdade, deixa de ser fusa, né? Troca a figura aqui, né? Por isso que ela fica um pouco mais lenta. Pá, pum, pum, pá, pá. E aqui volta ao normal. Beleza? Então, vou tocar até a terceira parte inteira. Microfone querendo me derrubar como sempre aqui, mas deu para entender. Agora, a última parte, que talvez seja a parte mais complicada da virada aí pelo lance da manulação. Vai ser isso daqui, ó. Você vai tocar caixa e três surdos, começando pela esquerda. Então vai ficar assim, ó. Aí você vai tocar chimbal com a esquerda. Tocou o chimbal com a esquerda, você vai dar dois surdos com a direita e esquerda. Aí você vai fazer essa inversão de braço aqui. Então vai ficar isso aqui, ó. Então, esquerda, direita. E aí você dá a última esquerda aqui no surdo pra acabar. Então, fazer só até essa parte aqui, ó. Terminou essa parte. Você vai dar dois bumbos, caixa e prato de condução. Bumbo, caixa, bumbo. Então, a última parte inteira, a quarta parte. Esse final soa assim, né? Ó. Juntando com a outra parte. A virada inteira lenta vai funcionar assim, ó. Lembrando, como nós vimos lá no início, ela parte um pouquinho antes do tempo 3. Então tá aqui, ó. 1, 2, 3. 3. O 3 tá exatamente aqui, tá? Deu pra entender aí? Então vou fazer mais uma vez lenta aqui, só pra vocês verem melhor. Agora, eu vou colocar o metrônomo aqui mais ou menos no andamento que o Fininho tá tocando na música lá em 75 BPM, tá bom? Lembrando que a gente tá baseado na figura de fusa, por mais que teve uma alteração ali no meio, mas a ideia dela é toda em fusa. E vou mostrar pra vocês a ideia, então, principal da frase. Galera, espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Espero que vocês tenham gostado também de ver como eu faço, né?
Não dá para a gente estender muito o vídeo para não ficar muito grande, porque eu acho que ia passar de 10 minutos aí o vídeo. E é isso. Se você conseguir fazer essa virada, me marca lá no Instagram, @leonardo_germano, para mim ver se eu estou agregando verdadeiramente conhecimento na vida de vocês. Beleza? Aproveitando, já me segue lá, se você não segue ainda. E lembrando, o pacote 50 frases está disponível mais uma vez, tem uma galera comprando, pedindo, então eu estou liberando mais uma vez os 50 frases lineares, se você quer evoluir nas suas frases, então me chama no número do WhatsApp que eu vou deixar aqui fixado no primeiro comentário, vamos trocar ideia, apenas R$50, você vai ter 50 frases para estudar aí e crescer o seu vocabulário musical, beleza? Tamo junto, deixa o seu like, compartilha, se inscreva e até a próxima videoaula, é nóis!